turma! Bem-vindos a mais um vídeo. Tô aqui lidando com o meu projeto aqui de novo. Mas... aqui, ó. Chegou a caixa aqui. Voltou o cinto de segurança e o módulo que eu mandei. E vamos dar uma olhada aqui que chegou aqui. Agora vamos tentar lidar com o problema. Ontem eu fui... Chegou ontem a caixa, era pra fazer isso ontem já. Mas ontem eu fui levar o carro no aeroporto lá pro meu amigo, que tava voltando, que voltou de viagem. Nossa, galera, eu cheguei lá, acho que bem no horário, tipo... A vez passada eu tinha deixado ele lá, acho que o carro... Eu fui buscar o carro, era mais final do dia, assim. Então o aeroporto não tava tão cheio. Nossa, mas agora acho que eu fui... Eu fui lá, era meio-dia. Acho que é o horário que a galera chega, a galera que tá indo embora. Nossa, o aeroporto tava entupido de gente. Tô no aeroporto aqui, vim deixar a viatura do meu amigo aqui. Já trouxe a bike, agora vou voltar pra casa. São meio-dia, tá maior calor aqui, maior sol. Mas tá bom, tomara que não tenha muito vento na volta. Mas é isso, vambora pra casa de novo. Fala, turma, consegui tirar o airbag aqui. Agora vamos ver se... Aqui tá o velho, com a fita isolante. Agora vamos ver se eu consigo montar o novo. Turma, sucesso! O primeiro passo deu certo aqui, olha aqui. Tirei aqui o airbag aqui da fita isolante aqui, já botei o airbag novo. E agora vamos... Agora esperar chegar o módulo lá que eu mandei resetar, o cinto de segurança. Conectar a bateria de novo, se não explodir o airbag na minha cara de novo, tá bom. E aí, turma. Chegou aqui. Não sei se dá pra ver aqui o que eu tô fazendo aqui. Não tem como ficar lidando aqui. Chegou a caixa aqui. Tem umas instruções aqui que eu acho que vou dar uma lida aqui agora. Mais instrução aqui e aqui tá o cinto de segurança aqui que acho que eles arrumaram. Pesado isso. E que mais que temos aqui? Aqui é o... Aqui é o módulo do airbag que foi resetado. E... Agora vamos lá, vamos lidar aqui com o troço, tentar instalar as coisas. Vou dar uma lida aqui nesse manual aqui. E... Eu tava falando lá que... Parece que tem muita gente na ilha, mas assim... Às vezes a gente achava que tinha muita gente comparado com, porque não tinha ninguém na ilha antes. Identificava, pô, tá, parece que tá um absurdo, parece que nunca vi tanta gente. Acredita que saiu os números lá, comparado com a mesma época no... Em 2019, tem... Quanto? Acho que é quase 8% a mais do que essa mesma época do ano em 2019. Então a gente tá tendo um número de gente maior do que antes da pandemia aqui mesmo. Então é por isso que tá tudo complicado aqui. E tipo, coisa feia assim, tipo, se você olhar assim, resort 5 estrelas, assim, tipo, aqui tem o Grand Wailea do outro lado lá, que é do grupo lá, o Waldorf Astoria lá, esses lugares super caros, tipo, deve ser uns $700 por dia, a diária lá. E pô, um monte de reclamação lá, a galera não tem
não conseguem reservar cadeira para sentado na piscina, e daí não tá todos os restaurantes assim abertos ainda. Então, porque acho que eles estão com. Acho que eles mandaram embora uma galera e agora tem precisando contratar, mas então só tá aberto às vezes um ou dois restaurantes dentro do resort, então os caras não conseguem fazer reserva. Nossa, tem as coisas feias, assim, tipo um monte de reclamação assim, de hotel 5 estrelas, assim, coisa. Tá mal mesmo. Então tá. Então não é impressão não, a coisa tá complicada mesmo pra todo mundo. Mas é isso, não tenho como. Eu nem ia fazer esse. Gravar esse negócio que eu fazendo as coisas, mas não tem como. Eu só tenho duas mãos e como é que eu vou ficar gravando o troço aqui? Mas eu vou lidar com o troço aqui, mas eu mantenho a par aqui. Assim que eu começar a terminar algumas coisas, eu vou registrando aqui do projeto, ver se dá certo. Tem um pedaço aqui numa praia aqui que chama Canarra, que é. É o paraíso dos windsurf aqui, que sempre tem um monte de onda, mas tem uma rua aqui que na época da pandemia ficou fechada, ninguém passava aqui. Daí virou aqui um acampamento do Sem Terra aqui. Os caras tinham até chuveiro assim do lado do acostamento. Eles colocavam umas cortinas de plástico e uma mangueira, sei lá de onde que vinha água, e tinha chuveiro, assim, uma coisa terrível. Vou passar aqui de novo para ver se ainda tá do mesmo jeito. Agora acho que já abriu a rua, que antes era um condomínio fechado do Sem Terra, que a rua tava fechada. Agora tá aberto. Vamos dar uma olhada como é que tá aqui. Curioso. Já consegui montar o módulo já parafusei no lugar certo, dá uma olhada ali. Tá aqui, já tá parafusado aqui, tem dois parafusos desse lado e um do lado de lá. É tudo meio muito apertado ali, é meio ruim de colocar e apertar ali, mas consegui já. E que te falar, mas negócio de fazer as coisas aqui no estacionamento do condomínio é que toda hora que aparece um vizinho aqui eu tenho que explicar tudo que eu tô fazendo de novo. E que mais? Aí daí também outra coisa que eu aprendi, eu tinha que deixar começar as coisas com o carro meio que limpo por dentro. Porque daí você tira aqui, pô, tá tudo já. Você tira, daí parece que tá tudo meio que sujo nos lugares, aí você quer ficar limpando uma coisa primeiro antes de ficar montando, aí acaba demorando muito, tá demorando mais do que eu imaginava. Mas pelo menos eu comecei aqui, vou lidar mais um pouco aqui, né? Eu acho que depois eu deixo o resto para amanhã. Vou continuar aqui no trabalho aqui. Olha só, turma, tava passando aqui do lado do porto aqui. Tem um. Fizeram uma escultura aqui de uma baleia, só com esses. Com essas madeirinhas aqui no chão aqui, esse pedaço de árvore.
artificial, né? É tudo meio que parafusado no tronco aqui. Mas é isso, vamos continuar aqui que tá, que falta um bom pedaço ainda. Isso aqui, olha aqui. Já montei aqui o console inteiro de novo já. Então o módulo lá já troquei, já montei aqui tudo de volta, tudo certinho. É, agora vamos lidar aqui com o cinto de segurança. Tô achando que vou deixar para amanhã esse cinto de segurança aqui, para não ficar muita coisa para hoje, mas vamos ver. Talvez eu comece um pouco aqui, vou dar uma olhada aqui, tá uma zona aqui. Mas vamos aí. Já aprendi aqui, ó, dá para ver aqui. Cinto de segurança aqui, já parafusei aqui, ali embaixo. Já conectei aqui o cabo, o sei lá, a parte eletrônica ali do plug. E agora só falta lidar aqui com a parte de cima aqui. Mas eu vou fazer um break aqui agora. São 4 horas aqui, vai começar a corrida do Supercross ali na TV. Bom, turma, é outro dia já. Tô aqui de novo lidando com o troço, no projeto aqui. Mas hoje já acordei, já fui tomar a vacina. Daí o resort que eu trabalho lá colocou um site lá só pra colocar a vacina pros funcionários. Tava lá super tranquilo, nem tinha muita gente não. Acho que tem muita gente que ainda não quer tomar a vacina não. Acho que não confia no troço. Mas enfim, tomei a vacina lá. Meu braço ainda tá meio doído. Fui nadar depois ainda pra ver. Acho que é bom pra dar uma mexida, mas tá meio dolorido. Tomara que não fique muito ruim. Mas, enfim. Mas é isso. Agora vou lidar aqui com o troço. Eu esqueci de parafusar o resto do console aqui. Vou terminar isso e depois vou lidar com o cinto de segurança aqui. Vamos ver até onde eu vou. Tem que terminar hoje o troço aqui. Vamos ver. Porra, tô levando um baile aqui pra saber a ordem de colocar os fatores aqui. Tive que montar umas 3 vezes aqui, agora descobri. A próxima vez tem que tirar umas fotos antes de desmontar, porque depois fica mais fácil, porque na hora de desmontar é fácil, na hora de montar de novo você não lembra qual que era primeiro e daí você coloca uma peça, não dá pra parafusar por trás. Mas enfim, estamos lidando com o troço aqui. A vacina que eu tomei hoje de manhã lá era da Moderna, não sei lá. Eu podia ter tomado da Pfizer na segunda-feira do outro lado lá da ilha, mas daí eu li nos reviews lá que a vacina da Moderna tem menos reação alérgica. Tinha gente que tem alergia de pele e eu tenho cheio de problemas de alergia, daí eu preferi tomar essa da Moderna. Mas até agora, tipo, não tô sentindo nada, não, assim, tipo, às vezes as pessoas falam que o primeiro dia você fica meio ruim, meio... A mulher lá que aplicou a vacina falou que geralmente é na segunda dose. Na segunda dose é pra você meio que vem meio preparado pro... Tipo, pro segundo, não marca muita coisa pra fazer alguma coisa depois, no mesmo dia, que tem umas pessoas que não se sentem muito bem. Enfim. Mas... Sei lá, né? Pelo menos já tomou a primeira, agora acho que hoje, sei lá que dia hoje, dia hoje 14, ela falou que é depois do dia 12, daí é pra mim voltar lá. Não sei quando que eles vão fazer a outra trimestre, né? Mas é isso, turma, deixa eu lidar com o troço aqui, que senão não vai pra frente o troço. Opa, tá gravando? Ah. Neto, agora ligar a bateria e ver se o troço não explode aqui, mas senão acho que deu certo.
Agora é a hora da verdade. Já conectei a bateria, agora vamos ligar a chave, vamos ver o que acontece aqui. Se não explodir o airbag de novo na minha cara, tá bom. Vamos ver. A luz do airbag apagou. Olha lá, porque aqui ficava a luzinha do airbag ali acesa. E aqui também, ó, o airbag do passageiro também ficava piscando direto. E agora apagou, galera. Legal. Ó, carro funcionando. O airbag. Dá uns tapinhas nas minhas costas aqui, gente. Tô orgulhoso de mim mesmo. Olha lá. Vamos ver o que mais. Ó, cinto de segurança aqui, temos também, mas não consigo, faz que eu tô com a mão na frente aqui. Tigrado. Aquela satisfação de fazer as coisas sozinho, sabe que deu certo? Eu lembro que quando eu tava reformando o barraco aqui, eu tive que também quebrar a parede, quebrar piso, trocar a privada e pintar a casa, até que a minha mãe ajudou a pintar, fazer um monte de coisa. Meu pai veio e me ajudou a fazer o isolamento térmico não é do telhado, não, do forro em cima lá. Então, sei lá, essas coisas que você faz fazendo assim, quando você faz sozinho, parece que te dá uma satisfação pessoal, sei lá, dá um valor a mais a coisa, fora o dinheiro que economizei, né? Depois eu vou lá em cima, ali no home office, eu vou fazer os cálculos lá, ver quanto que eu consegui economizar, né, nesse projeto fazendo eu mesmo. Mas sucesso, turma! Ali, turma, pra quem nunca viu um airbag aberto aqui, vamos aqui, ó. Já tirei aqui a fita isolante que tinha colocado aqui, ó. Mas é assim o troço, ó. Na hora que o troço explode, ele abre, ele. Aqui, pô, tô só com uma mão aqui, não tá dando pra abrir aqui. Mas é assim que funciona, ó. O troço explode, ele rasga e enche essa bolsa aqui, ó. E explode esse troço na tua cara. Mas, enfim. É, agora. Mas é, agora temos um novo aqui já, turma. Ó, e tudo resetado, tudo certinho. Garantia de fábrica. Mas é, vou jogar isso aqui fora. E é isso. Tomara que você nunca tenha essa experiência, mas agora pelo menos você já sabe como que funciona. E a hora que estoura é um cheiro, não sei, um cheiro característico do troço também. Espero que eu nunca experimente isso de novo. Mas é aquelas lembranças que ficam na tua cabeça, acho que você não vai esquecer. Nunca mais, acho. É isso, turma. Acho que aqui é o. Finalizamos o projeto aqui. Foi um sucesso. Mas ainda vou fazer a matemática ali do custo-benefício aqui, de quanto que eu economizei aqui. Mas tô felizão aqui.